noite, meninas! Pra quem que não me conhece, Antonella Souza, e o vídeo do meu canal. Pra começar os vídeos do meu canal, hoje eu estou aqui pra fazer um vídeo da Avião sem asa, porque eu vou cantar a música. Então, se você quer assistir, vem comigo. Então, agora eu vou cantar! Agora eu vou começar. Avião sem asa, fogueira sem praça, sou eu, assim sem você, que tem que ser assim, se o meu desejo não tem fim, eu te quero a todo instante, nem me volto falante, vou poder falar por mim, futebol sem bola, pipi sem frajola, sou eu, assim sem você. Isso, meninas, esse foi o vídeo, só cantei uma parte, porque eu me esqueci que tá só e as partes, que é muito grande, né? Então, se você gostou, clique no vídeo, inscreva no seu like e tchau, tchau. Até o vídeo, tchau, tchau.